É o fim do canal? E aí, bom dia para você que acordou agora, boa tarde para você que está indo almoçar, boa noite para você que está indo dormir. Meu nome é Euler, sou funcionário público, trabalho na secretaria de uma escola estadual e gravo vídeos para o YouTube nas minhas horas vagas. Hoje, domingo, dia 6 de setembro de 2020, hoje faltam exatamente 6 dias para o meu aniversário. Sábado que vem, dia 12 de setembro, é meu aniversário. Mas, enfim, esse não é o tema do vídeo. Tema com vocês, quem acompanha o meu canal deve ter percebido que faz tempo que eu não posto vídeo, né? A última vez que eu postei algum vídeo foi gameplay de Injust One, no dia 22 de agosto, há exatos 16 dias atrás. E de lá pra cá eu desanimei de postar vídeo. Eu já tive esses momentos sem assunto. E eu não sigo um roteiro para fazer vídeo, então eu vou falando conforme vai vir na minha cabeça. E, sinceramente, inclusive esse vídeo do Injustice, eu tomei uma restrição de direitos autorais da Warner e de um outro grupo lá que eu não sei porquê. Aí você já fica meio puto, você já desanima. Aí eu já perdi meio que a vontade de jogar. Exatamente, esses 16 dias eu praticamente não joguei nada. Tô sem jogar nada. E aí eu tô, como vocês sabem, né? Quem acompanha meu canal deve saber que eu estou juntando dinheiro pra comprar uma moto. E aí fica aquela vontade, né? Eu já tenho quase que 80% do valor da moto. Eu tô pensando em pegar uma Lander, Yamaha Lander 250 ou uma XRE 300. Apesar de que o seguro da XRE é muito caro, então nem sei se vale a pena. Quer dizer, vale, é o risco, né, cara? O mais engraçado é que quando eu tinha minha XR200R, era o contrário, né? Porque, bom, vocês sabem, quem acompanha a moto sabe, né, que hoje em dia a XRE300 da Honda é melhor que a Lander em alguns aspectos, potência, que mais? Tecnologia, essas coisas. Na época a a XT225 da Yamaha era melhor que a XR. Mas enfim, eu tô fugindo do foco. E esses 16 dias eu fiquei só vendo séries e principalmente acompanhando canais de motos no YouTube. Eu acompanhei todos os vídeos do Diário de Motochileiro, com Alfredo Souza, que ele fez. Ele iniciou uma volta ao mundo e aí começou os vídeos lá em 2017. Ele praticamente passou por todos os países da América do Sul e foi até o Alasca, passando Panamá, México, Estados Unidos, Canadá e voltando. E também acompanhei o canal do, que é Crônicas de um Viajeiro, com Alex Murat. E sinceramente eu tô desanimado de fazer vídeos. Na verdade eu tô sem vontade nenhuma de gravar vídeos. Inclusive esse vídeo, provavelmente eu não vou editar nada, vou postar do jeito que tá. Talvez eu coloque a música de fundo. Inclusive a música que eu vi no canal do Motochileiro, que eu achei muito louca essa música. E é isso. E sinceramente
Eu não tô afim de gravar vídeo nenhum. Como vocês viram no título, eu disse que eu tô desistindo do canal. Até tive algumas ideias de fazer vídeo, mas sei lá, cara. Eu tenho preguiça de ficar pesquisando sobre o assunto, essas coisas. Essa pandemia, sei lá, deixou o YouTube meio louco. Meu canal tem 855 inscritos, mas nenhum vídeo meu passa de 30 views. Sei lá, eu nunca me importei com views, mas é a vida. Fazer o quê? É estranho, né? Eu não sei se as pessoas se inscrevem no meu canal e depois não assistem os vídeos, ou sei lá, se inscreve só por se inscrever. E bom, é isso, só tô passando pra avisar que não vou postar mais vídeos por um tempo. Só vou postar vídeo quando tiver algum assunto interessante. Inclusive, saiu a segunda temporada do The Boys e a segunda temporada do Umbrella Academy, que eu assisti. Eu fiz vídeos sobre essas séries das suas temporadas. Eu não sei se eu vou fazer série, ou não sei se eu vou fazer vídeo da segunda temporada dessas séries. Sei lá. Umbrella Academy, a segunda temporada eu achei mais legal, bem mais divertido, principalmente porque se passa no passado e eu gosto muito dos anos 60, né? Então eu achei interessante. The Boys, segunda temporada, até agora saiu só 3 episódios. Inclusive, eu tive que assinar o Amazon Prime Video para poder assistir. Se eu tivesse esperado mais 2 dias, tinha saído no Netcine. Mas enfim. Mas até agora, os 3 primeiros episódios não achei tão legal assim. A primeira temporada, por enquanto, ainda é mais legal, mais interessante, mas vamos ver, né? Eles vão começar a soltar um episódio por semana agora e isso não sei se é legal, mas enfim, é a vida. E Cobra Kai, né? Que estreou no Netflix, criou mó hype. Eu já tinha assistido a primeira e a segunda temporada do Cobra Kai no YouTube no ano passado. E realmente a segunda temporada de Cobra Kai é muito louca. Se você não assistiu, eu recomendo. Conta a continuação do filme de Karate Kid lá de 1984. Só que pelos olhos do Johnny Lawrence, né, que era do Cobra Kai. E é isso. Não tenho mais o que falar. Ontem não, sexta-feira, eu vi que o governo tá querendo acabar com a raça dos funcionários públicos, querendo cortar um monte de direito. Aliás, alguns direitos ele já cortou. Sinceramente, é assim, né? Cortar os direitos eles cortam. Agora, aumentar salário, aumentar benefício, nada, né? É fazer o quê? É a vida. Então, se você tá pensando em ser funcionário público, eu acho melhor você desistir, estudar e partir para o mercado de trabalho privado ou autônomo, né? Porque, ou senão vai pro federal, porque federal eles não mexem, né? Sabe aquela história? Quem tem cu tem medo? Então é isso. Federal eles não vão mexer, só dos pequenos, né? Mas fazer o quê? É a vida. Já deu 9 minutos esse vídeo, passou do tempo que eu gostaria. Ninguém assiste nem metade disso. Mas é isso, vou parando por aqui. Amanhã é feriado de 7 de setembro, né? Apesar de que pra mim não faz a menor diferença. Ainda mais nessa pandemia, né? Tá. Aliás, faz desde o começo da pandemia que eu não saio de casa, que eu não vou no shopping, nem sei mais como que tá o shopping. Mas é isso aí. Grande abraço a todos. Quem sabe algum dia eu poste algum vídeo.
você acompanha meu canal vai saber. E é isso.